Para esse primeiro exercício, a gente vai usar nossa mão esquerda e a gente vai fazer as notas Dó e Sol. Ou seja, o acorde é feito por 1, 3, 5. Os acordes, você sabe que é um conjunto de três ou mais notas. É a combinação de três ou mais notas. Então, esse aqui é o acorde de Dó maior. Nós vamos brincar em cima de Dó. E depois a gente vai evoluir para Ré, Mi, Fá, Mi, Ré e Dó. Certo? Dó, Ré, Mi, Fá, Mi, Ré e Dó. Perfeito? Beleza. Então, Dó, Mi, Sol. Ao invés de a gente fazer Dó, Mi, Sol, a gente vai fazer o Dó e a quinta. Só que não é aqui o Sol. A gente vai fazer o Dó aqui embaixo. Então, Dó e Sol. Dó, Sol. Certo? Dó, Sol. A gente vai contar 1 e 2 e 3 e 4 e. Certo? 1 e 2 e 3 e 4 e. Junto com essa mão que a gente está tocando, a gente vai tocar aqui, ó. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e, cinco, e, seis, e, sete, e, oito, e, um. Aí começa tudo de novo. Então, um, e, dois, e, três, e, 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e por aí vai, a gente vai continuar, certo? Lembra de se inscrever no canal e deixar o like pra gente, tá bom? Vamos lá. Vamos botar esse E a uma nota aqui, uma nota Mi. Lembra que o acorde é Dó, Mi, Sol e a gente tá fazendo aqui, ó, Sol, Dó, Mi, certo? A gente está fazendo tônica ou primeira, terça ou terceira e quinta, tônica, terça, quinta. Na ordem 1, 3, 5, 3, 1. Esse 3 aqui, ele vai ficar no E. Então a gente conta 1, E, 2, E, 3. E assim por diante, aqui na mão, junto, ó. Um, e dois, trocou aqui a mão direita, né? Vou voltar de novo. Um, e dois, e três, e quatro, e cinco, e 6, aí voltou aqui para o Fá, né? Foi até o Sol e voltou. E 7, E 8, E 1. Eu estou usando aqui o polegar nessa mão aqui, mas eu acho melhor usar o indicador porque depois eu vou usar o Sol aqui. E aí vai ser 1, E 2, E 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1. É difícil contar e tocar ao mesmo tempo. Então, se eu quiser acelerar, eu acho que eu vou ter dificuldade. Vou tentar. Um e, aí já troquei de mão, o polegar não pode ser tocado. Um e, não, um e, dois e, três, beleza. Então, um, dois, três, quatro, cinco, legal. Errei aqui, mas é porque eu não estou praticando muito. Eu estou elaborando esse exercício para você trabalhar a sua independência, mas não a sua boca mexendo aqui, ó.
a sua boquinha. Primeiro a gente vai trabalhar a sua mão. É porque eu tenho que ficar falando que eu sou professor, né? Mas é isso, ó. E 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e 1 e 2 e por aí vai. Vai repetir do 1 até o 8. E depois a gente vai trocar de acorde, tá? Por enquanto a gente está apenas no acorde de Dó. Porque a gente está trabalhando essa escala aqui, ó. Veja que eu estou com um dedo em cada nota, né? Nossa, minha mão está tão preta ali na tela. É porque se eu colocar em cima aqui, ó, vai clareando, ó, a luz, né? Mas é para dar o contraste aqui para você entender certinho no vídeo. Então vamos lá. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6. Vamos colocar junto com esse dedo aqui indicador para o próximo nível, o dedo polegar fazendo sol. Então, ó, 1 e 2 e, viu? 1 e 2 e 3 e 4 e, de novo, ó, 1, aí bate esses dois dedos aqui junto, 2, então, ó, 1 e, certo? 1 e, o que não vai mudar nada na sua dinâmica, você só vai acrescentar o dedo. Então, 1 e, 2 e, 3 e, 4 e, 5, por aí vai. Então vamos tocar aqui até o 5. 1 e 2. Vou parar de contar. Certo? Ah, se eu parar de contar, eu acho que eu consigo fazer até mais rápido. Deixa eu tentar fazer mais rápido. Ah, eu consigo. Então eu vou contar antes e depois vou só contar o 1. 1 e 2 e 3 e 4 e. Muito bom. Eu consigo também o equilíbrio do movimento. Isso é o ritmo. Então, se eu toco aqui Dó, Mi, Sol, Dó 1, E, 2, E, 3, esse E eu consigo, ao invés de eu fazer 1, 2, 3, eu posso fazer 1, E, 2, E, 3, E, 4, E, 1. Aí eu não preciso contar até 8. Deixa eu ver se eu consigo. Não, vou ter que tocar devagar e contando. Então vamos lá. 1 e. Olha, já virei pra ré aqui, viu? 1 e 2. Ó, virei pra mi, viu? No 2 e o sol aqui. Viu que legal? Eu boto o dedo aqui, boto o dedo aqui. Quando eu faço o próximo movimento, eu já estou fazendo outro movimento aqui também. Assim a gente vai conseguindo, né? E é isso que você tem que marcar. Quando eu toco essa mão, o que que eu faço nessa? Quando eu toco esse dedo, qual dedo que eu toco aqui? Quando essa parte aqui está sendo tocada, qual é a parte que eu toco aqui? Isso você precisa anotar e memorizar. Então vamos lá. 1 e 2 e, 1 e 3 e 4 e 5. 2, 3, eu contei 2 e 4 direto. 1 e 2 e. Ah, parei de tocar. 1 e 2 e 3 e 4 e 1. Viu que legal? 1 e 2 e 3 e 4. Calma, professor, foi muito rápido. Então tá. 1 e 2 e.
Um e. Acelerar. Um e dois e. Eu vou fazer esse dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó, devagar e vou acelerando, ó. Não. Vou acelerar um pouco. Mais um pouco. Ih, já errei. Calma, tô me empolgando. Tô... Ai, que legal, e eu acabei errando. Então, e aí tem uma coisa legal aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi. A gente vai trocar de acorde. Então, ó, ao invés de a gente fazer o ré, dó, a gente vai fazer mi, dó. Aí a gente vai fazer o ré. E troquei o dedo, ó. Ré. Pronto, dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi. Aí não faz o ré, faz o dó. Aí troquei. Então, ó. Errei que eu fiz o ré, né? Agora é hora de mudar pra cá. Então. E aqui é o seguinte: 1, 3, 5 de Ré. Ao 5 do Ré, aqui oitavado, aqui, ó. Qual é a quinta de Ré? É o Lá. Ao Lá aqui também, ó. Certo? Ó. Então, começando no início daquele movimento, lembra? Tônica e quinta. Tônica, terça e quinta. Tônica, terça e quinta junto. A quinta baixa sozinha. Então. Quando você fizer para o Mi menor, Fá, mesma coisa, tá vendo? Aí volta para o Mi, o Ré, depois para o Dó. Então, e. Tablet daqui. Aí voltou para mim. De novo, ó, Fá. Nossa, como esse Si tá. O Si e o Dó, olha. Tá barulhento, né? Então vamos lá. Fá. Ok, agora eu vou fazer uma vez um pouco mais rápido, por minha conta aqui, para ver se eu consigo fazer mais rápido. E eu quero que você também treine, pratique. Primeiro aqui, primeiro nível, olha. Dó, um, si. Um, si. Um, si. Depois, um, a terça vai botar no E. Um, E, dois, E, três, E, quatro, E. 2 e 3 e 4 e.
Agora, junto com E na terça, vai botar quinta junto, ó. Terça e quinta, quinta, terça e quinta, um. Então, isso, acertou baixo, ó. Ré, ó, pro Mi. Certo? Depois que chegar no Fá, aí volta pro Mi. Até chegar no Ré e o Dó. Certo? Então vamos lá, vou tentar fazer uma vez rápida inteira. É claro que eu vou errar muito, né? Mas eu não vou editar essa parte. Vou deixar com ele tudo. Vamos lá. Um, e, dois, e. Eu errei porque eu desconcentrei porque eu troquei de dedo errado aqui, ó. Vamos começar de novo. 3, 1, 2, e. Uma coisa que eu tô fazendo aqui, que eu tô percebendo que eu tô errando, eu tô fazendo assim, ó. Tô levantando a mão muito alto. É por causa da concentração. Eu tô fazendo assim, ó. Sem tocar, ó, eu tô fazendo assim com a mão esse movimento. Eu tô marcando o ritmo, ó. Mais rápido. Um, e, dois, e. Treina jogo, você consegue. Vai lá. Só pra brincar. Mais rápido. Um, e, dois, e. Pronto, travei. Não vou mais rápido que isso não, porque precisa treinar bastante. Mas olha que legal você tocando assim. Dançar. Vamos dançar com a mão então. Só que tem que tocar, a mão tem que tocar, a mão não é para dançar. Quem vai dançar é o pessoal na pista. Claro que, para que eu tô fazendo isso aqui? Isso aqui é só um exercício. Onde que isso chega? Isso chega aqui, ó. Chega, que eu já estou me empolgando. Mas eu acredito que isso aqui você conseguiu. Consegue treinar muita coisa e tocar e se divertir bastante. Curte cada momento do seu treino, cada nível, começando sol baixo. Lembra de não tocar seu dó, sol, dó. Você vai usar os outros dedos, ó. Dó, mi, sol, mi, dó. Dó, terça e quinta. Dó, terça e quinta. Sol, terça. Ó. Um. Três, tônica, terça e quinta, quinta, baixa, terça e quinta, tônica. Treina isso aqui com a mão esquerda e dá chance para ela poder desenvolver, porque essa mão aqui é mais desenvolvida. Essa mão fica fazendo tudo isso aqui, fica fazendo um dato só, né? Tá bom.